Isso mesmo! Em poucos minutos, vou te ensinar como cozinhar batatas com a casca usando o micro-ondas. E depois mostrarei uma receita deliciosa para você aproveitar essas batatas de forma prática. E o melhor, em menos de 10 minutos, você terá batatas macias e prontas para preparar do jeito que preferir. Vamos à receita. Prepare as batatas, escolha e lave bem as batatas que deseja cozinhar. Não importa o tipo ou o tamanho, fure as batatas. Com um garfo, faça pequenos furos em toda a sua superfície das batatas. Embale as batatas, envolva cada batata em 2 folhas de papel toalha úmido sem descascar. Micro-ondas. Coloque a batata embalada no centro do